todas as meninas agora se preparam. MF e o Playboy vai fazer o rala rala. É pra bater no paredão. E aí, ó, tamo junto, MF. Olha nós aqui de novo. Rala, tchaca no chão. E rala, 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 a tchaca no chão. Rala, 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 tchaca no chão. E rala, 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 a tchaca no chão. E dá um treme, solta essa cintura envolvente. Dá um treme, e vem fazendo a dança do ventre. Dá um treme, e solta essa cintura envolvente. Dá um treme, e vem fazendo a dança do ventre. Mulheres, se preparem que essa aqui é pra vocês. Vai descendo agora, vai no ritmo árabe. Rala, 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 tchaca no chão. E rala, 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 a tcheca no chão. Rala, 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 tcheca no chão. Rala, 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 tcheca no chão. Isso é Matheus Fernandes e Aldair Playboy. Que tal? É Aldair Playboy, junto com MF. É Aldair Playboy, junto com MF. Então treme, puxa essa cintura envolvente. Então treme, e vem dançar a dança do ventre. Então treme, mexe essa cintura envolvente. Então treme, e vem dançar a dança do ventre. Mulheres, se preparem que essa aqui é pra vocês. Vai descendo agora, vai no ritmo árabe. Rala, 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 tcheca no chão. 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 Rala, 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 a tcheca no chão. E rala, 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 a tcheca no chão. Vai, vai. Rala, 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 rala. Eu disse rala, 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 a tcheca no chão. Tamo junto, daí. É o daí, meu irmão. É nóis, é nóis, é nóis, é nóis. É pra tocar no paredão.